Os grandes milagres da vida. Todas as segundas-feiras, aqui, no nosso canal YouTube Eli Correia Oficial. Os grandes milagres da vida. Inscreva-se! Vamos chegar aos 100 mil inscritos o mais rápido possível. Vamos lá, pessoal? É YouTube Eli Correia Oficial. E também não deixe de acessar a página Clube da Amizade Eli Correia.com.br e conhecer tudo o que o Clube da Amizade faz pelas pessoas mais carentes. É a maior doação de cadeiras e rodas do Brasil. E vamos ao grande milagre da vida. Mamãe sempre foi uma pessoa batalhadora. Sempre foi uma pessoa lutadora. Mamãe sofreu, mas nos criou com todo amor e carinho. Mas ela sempre lembrava uma história. Ela sempre nos contava uma história, que ela só conseguiu nos criar por um milagre que aconteceu. Segundo ela dizia, foi o maior milagre da sua vida. O que o diabo fez, Nossa Senhora desfez. E ela fazia questão de nos contar e nos pedia, um dia, escreva essa minha história para o Eli Correia. Conta para o Eli Correia este milagre que aconteceu em minha vida, para que todos possam confiar em Nossa Senhora e nunca perderem a fé. E é o que eu estou fazendo agora, escrevendo o grande milagre da vida de minha mãe. Sabe, filhas, eu recebi uma grande graça aqui, neste quarto. Não era para vocês terem eu viva. Não era para eu estar contando essa história, se não fosse a presença de Nossa Senhora. Sim, aqui neste quarto, eu fui testemunha de um grande milagre. Nossa Senhora Aparecida expulsou daqui o terrível diabo, o terrível demônio. E eu vou contar como foi. Eu vou contar para vocês como tudo aconteceu aqui neste quarto de hospital. O quarto e o corredor do hospital estavam um silêncio só. Eu queria me levantar, mas do jeito que eu estava, recebendo sangue, soro, balão de oxigênio, eu queria que aparecesse alguma enfermeira, ou mesmo eu pudesse tocar a campainha para chamar alguém, mas não tinha como. Fui olhando ao redor do quarto e, sinceramente, eu não reconhecia onde eu estava. Um lugar completamente estranho. Quando, de repente, o vulto de uma pessoa, o vulto de alguém muito alto, de alguém muito horrível, exalando um cheiro de enxofre, cheiro que empesteou o quarto, cheiro da morte, cheiro do demônio. E esse vulto terrível, dessa coisa alta, horrível, se mexia devagar. Não falava nada, apenas olhava para mim. E dos seus olhos pareciam faíscas de fogo, soltando faíscas. Era assustador. E chegando perto de minha cama, com uma espécie de corda invisível, ele foi amarrando as minhas mãos, depois amarrou os meus pés,
e eu comecei a sentir medo. Eu comecei a sentir muito medo, somado ao fato de eu não conseguir gritar. Eu não conseguia gritar, eu queria gritar, mas eu não conseguia. Esse vulto, o próprio demônio, a própria morte, começou então a me enrolar com aquela corda, agora o meu corpo, me prender com aquela corda. As minhas mãos já estavam presas, os meus pés também, agora era o meu corpo. Quando eu desesperadamente, já que eu não podia gritar, já que eu não soltava a minha voz, eu em pensamento comecei desesperadamente a pedir: valha-me Deus, valha-me Nossa Senhora Aparecida, valha-me Deus, valha-me Nossa Senhora Aparecida. O demônio estava me amarrando para me levar. Socorre-me, Nossa Senhora! Socorre-me, Nossa Senhora! Os meus filhos precisam de mim! Eu preciso cuidar dos meus filhos! Eu preciso criar os meus filhos! Não deixe que o demônio me leve embora! Foi nesse momento que surgiu dentro do quarto uma fumaça branca, branquinha. Começou a surgir aquela fumaça. E em meio àquela fumaça, uma figura tão conhecida, uma figura tão amada, tão protetora. Eu reconheci na hora. Em meio àquela fumaça foi se formando a figura de Nossa Senhora Aparecida. E foi nesse momento que o demônio, diante de Nossa Senhora, que ali estava agora presente, se enfureceu, deu um rugido muito forte. Como revolta pela presença de Nossa Senhora ali, eu clamei, eu pedi e ela atendeu. E ela foi, se colocou diante dessa figura do inferno e ordenou que ele desaparecesse, e ordenou que ele fosse embora, e ordenou que ele fugisse. Quando então o diabo, encurralado pela presença serena, poderosa e cheia de encanto e amor de Nossa Senhora, ele foi para perto da janela. Procurava desviar o olhar de Nossa Senhora. Procurava desviar o olhar de Nossa Senhora, quando então, passando rente à parede, expressando todo o seu ódio, sua raiva, sua revolta com a presença de Nossa Senhora aqui no quarto. Ele então salta para fora do quarto, desaparecendo pela janela na escuridão da noite e rugindo como se fosse uma fera. Em seguida, Nossa Senhora terna, carinhosa, começou a me dizer: filha, sua hora não é agora. Sua hora não chegou ainda. Você vai sim voltar a cuidar dos seus filhos. Você vai sim criar os seus filhos que tanto precisam de você. Volta para lá. Volta, Pedrina. A tua hora ainda não é essa, não chegou. E com o amor de mãe, Nossa Senhora foi desatando nó por nó. Nó por nó em cada corda que o diabo havia amarrado em mim. Depois que ela desatou todos aqueles nós, depois que ela tirou todas aquelas cordas que me amarravam, ela disse: você está liberta do mal, filha. Ele não se aproximará mais de você.
Você está liberta. E agora, você volta à vida. Siga em paz. A tua fé te salvou. E foi neste momento que me vi liberta, que me vi curada de todos aqueles problemas que me prendiam àquele quarto de hospital. E se hoje estou aqui com vocês, é graças àquele milagre. Aquele milagre de Nossa Senhora que me libertou das amarras do demônio. O demônio ia me levar. A morte tinha chegado. Mas Nossa Senhora ouviu os meus clamores, ouviu os meus pedidos e veio e me salvou das garras do maligno. Por isso estou aqui. E um dia eu gostaria que vocês contassem essa história, para que o mundo inteiro soubesse do poder de Nossa Senhora frente ao poder do mal. Mas foi por muito pouco que a morte não me levou embora pelas mãos do diabo. Foi minha fé, foi minha devoção que me salvou. E se agora estou aqui com vocês, meus filhos, é graças a Nossa Senhora Aparecida. É graças ao poder e glória da Mãe de Jesus, padroeira do Brasil. Minha mãe Pedrina viveu a vida toda com esta emoção, de ter tido a felicidade de Nossa Senhora tê-la salva das garras do demônio. E ela sempre pedia para que eu ou qualquer um de nós, seus filhos, um dia escrevêssemos a sua história. A história do grande milagre de sua vida. É o que eu faço hoje. Escrever essa carta e atender um pedido de minha mãe Pedrina, querida e amada mamãe, que hoje não está entre nós. Deus a levou. Mas ficou registrado para todo sempre em nossas vidas o grande milagre de Nossa Senhora Aparecida na vida de minha mãe, Dona Pedrina. Mamãe, descanse em paz. O seu milagre foi contado pelo Eli Correia. Uma vida inteira a senhora carregou esse milagre para que um dia fosse divulgado. E hoje é esse dia. Mamãe, onde você estiver, um beijo da sua filha, Jandira. Os grandes milagres da vida. É mais uma história que a fé escreveu.